Isso aqui é aqui na quina, que nós temos na região aqui. Aqui nós precisamos dela para muita coisa. E aqui, coisa mais difícil, a gente ir para a cidade com negócio de malária, essas coisas, a gente é curado com a quina-quina, com a casca, tira a casca, o pedaço da madeira e faz o chá e bebe. Graças a Deus, problema de malária nós não temos, e para gripe também. Nós não temos esse problema de ser uma gripe normal, né? A gente cura por aqui mesmo. E para a malária está em primeiro lugar isso aqui. A minha família, a coisa mais difícil é tomar remédio de farmácia, de tarde, coisa assim, mas é só curado pela quina-quina.